tout est très noir. Mais toi. Et plus long qu'il noir que sniper. T'es pick un ping, t'es pick un ping. We are safe, we are safe. Puta, tem que safe. Tens vida para mim? Tenho um shield, tenho um mini. Eu tô vendo. Puta, anda cá, não que tinha o gajo, não que tinha o gajo. Anda cá, revive. Constrói para ele. Isso, boa, bravo. Agora não pares. Estou morto. Foda-se. Cabrão.